Bem-vindos a mais um vídeo meu e galera, dessa vez trazendo pra vocês mais um vídeo. E hoje eu tô aqui com o Arthur C1. Opa, e aí galera, beleza? Então, né, Arthur? Arthur, é pra você puxar alguém, cara. Você tem que puxar alguém. Vamos recomeçar então. Vou começar de novo. Oi, eu sou o Eric, bem-vindos a mais um vídeo meu. E galera, dessa vez estamos aqui com mais um vídeo. E hoje eu tô aqui com o Arthur C1. Opa, salve galera, e hoje eu tô aqui com o Nash, fala aí Nash. Opa, fala galera, aqui fala o Nash, e hoje eu tô aqui com o JM Brian. Opa, aí rapaziada, aqui é o JM, hoje eu tô aqui com o Crazy. E fala Gabeleza, aqui quem fala pra vocês, trazendo mais um vídeo pra vocês. Ah, vai se ferrar, mano. Shinobiera. Não, mas rapaziada, na moral, antes de começar o vídeo aí, já deixa seu like, que o like motiva a tá trazendo cada vez mais vídeos. E se não for inscrito, inscreva-se no canal, ativa o sininho, né, pra vocês não perderem a notificação de nenhum dos canais, porque só tem canal bom. E agora meu amigo Arthur C1 vai estar explicando o que a gente vai estar fazendo no vídeo de hoje. Fala aí, parceiro. Então, galera, é o seguinte, como vocês podem ver, hoje a gente tá aqui com bem mais gente do que o normal, né, literalmente 5 pessoas. E a gente tá aqui literalmente na Arena de Konoha, porque hoje, como eu falei no episódio passado, a gente vai fazer o exame Chunin da Aldeia da Folha. Exatamente, cara. Então, bom, basicamente vai ter várias batalhas aqui pra ver quem é o Chunin mais poderoso e quem vai se tornar Chunin, na verdade, né? E a primeira batalha, no caso, vai ser entre o Nash e o Crazy, mano. Mas tem um porém, cara, existem várias regras. E a primeira dessas regras é que não pode usar armas, tipo espada nem nada. Porque aqui ainda tem gente que não tem tanto dinheiro assim. Ou seja, não vai valer espada, vai ter que ser na mão. E a outra regra é que, é, basicamente só isso, entendeu? E as pessoas de fora não podem interferir, só os dois que estiverem lutando. Então, bom, basicamente é isso. Crazy e Nash já podem entrar aí na arena pra estarem começando a batalha de vocês, beleza? Beleza, entrei aqui. Cara, pronto eu não tô, porque eu sei que eu vou perder a batalha, a dignidade, a minha vida. Mas estamos aqui, né, velho? Mano, é o seguinte, eu voto em a gente aqui da arena descer lá pra ficar mais legalzinho pro vídeo. Então, não, eu vou ficar olhando aqui de cima. Vai ficar olhando aqui mesmo? Ah, então. Dá pra ver, Weber. Jutsu então, pode usar, né? Pode, é, não, pode usar junto com essa vontade. Todas as habilidades que você tiver, pode usar. Ah. Exatamente, qualquer habilidade menos espada. E a habilidade de ser lindo e gostoso, pode também? Não, ah, mas isso aí você não tem, né, Cris? Você não tem nessa, daí eu já tô esponjando aqui de tanto que eu tenho. Ah, entendi. Eu, Arthur, acho que dá pra ficar aqui em cima da arena, nessa partezinha ali, ó. Sim, sim, dá. Então, ó, é o seguinte, assim que você já tô pronto? Calma aí, eu tô colocando só o meu último jutsu aqui. Beleza, beleza. Pronto. Então, galera, enquanto isso, velho, já vai deixando o like aí, tá? Lembrando que o canal dos participantes, mano, eu vou tentar deixar aí na descrição pra vocês verem a visão de cada um, beleza? Mas vamos, vocês estão prontos? Eu tô pronto. Bora, tá aí, pronto, deixa aí pro outro lado da arena, cada um de um lado. Beleza, beleza. Aí pro outro lado lá. Tem que ser justo isso aí. Nossa, eu não tô preparado ainda. Eu tô a ansiedade tá até batendo aqui, mano. Então, basicamente aqui, eu, o Webet e o JM vão ser aqui os juízes da primeira batalha. Então vocês podem começar já? Já pode começar a contagem? Pode. Beleza, então bora lá. 3, 2, 1, comecem. Comecem a batalha. Que dê início ao exame Chunin da Aldeia da Folha, cara. Vamos lá, mano. Caraca, meu Deus, o Nash já começou ali com uma batalha incrível, mano. Bela bola de fogo, eu diria. Então, aí, ó. Pô, falando nisso, o Crazy é o Tira, né? É, eu sou o Tira. Ele me colocou no sussurro. O Nash, ele começa a teleportar, né? Tira versus Namikaze, mano. Nossa, o Nash já pegou no combo. Já começou. Nossa, ele tá no Genjutsu. O pior que o Namikaze é uma bomba, né, velho? Eu não tô vendo nada. Nossa. Eita. Ele tirou pra fora da arena. Tirou pra fora. E aí, desclassificaram por estar fora da arena? Tem isso, tem exame Chunin. Ele voltou, ele voltou. Ele voltou, ele voltou. Ah, é Namikaze, né, mano? Olha lá, mano. Ô, pior que o Namikaze é mó da hora, velho. Fica teleportando pro lado e pro outro. Sim. Ó, mas o Crazy ele tá levando a melhor, hein? Mas em compensação, o chakra do Nash já acabou, mano. Eu não tinha chakra direito, eu entrei com 90 de chakra. Não, é porque então, o Nash é humilde, cara. Ele é a pessoa mais humilde que eu já vi. Não, mas é que vocês estão batendo tudo no ar, tá ligado? Eu tô batendo no ar aqui. Povo feio. Eu tô recuperando o chakra aqui. Vai usar um jutsu interessante, não? O que isso, já tem? Meu Deus, jutsu sexy. Então, a aranha aí, né? Eu juro que sou aranha do nada. Então, eu quero meter junto com a aranha aí do... Só assim que... Já toma aqui, já. Pra você aprender agora. Desceu os clones aí, já tem mesmo. Infelizmente. Nossa, o que você tá tomando? Mano, virou o jogo, Arthur. Eu vou pular aqui na arena porque eu quero assistir, hein? Eu também, hein? Ó, Nash, mano, o Crazy aparentemente ele não tá tendo aquele mesmo aproveitamento que ele tava no início, hein? Tá, o Crazy daqui tá tomando prejuízo, eu já tô vendo a vida aqui. Ó, calma aí, Beth, fica aqui no cantinho comigo, na sombra, beleza. Vamos passando. Caraca, nossa, o Nash agora tá tomando, hein? Tá. Nossa, saiu de novo da arena, velho. Eu acho que cadê o Nash? O Nash tá fora da arena, já. Cadê o Nash? Mas sim, tem vários canais sem esperar a arena, hein? Eu acho que ele volta. O problema é que ele tá sem chakra, né? Eu tô sem chakra nenhum pra voltar. Então. Eu acho que...
Então, acho que 10 segundos fora da arena já é considerado anulado, hein? E aí, mas o que vocês acham? Mas tá regenerando, ele tá regenerando, e agora? E eu acho que tá regenerando, ele tá regenerando na vida, hein? Ele tava com 100 de vida. O chakra dele acabou, tô voltando, mano. Tô voltando, não, voltando. Você tá voltando? Então, bora, 10 segundos, 10 segundos, pode ser? Ah, vamos. Faz a contagem. Não recarregue 10 segundos. Ah, mano. Eu preciso do chakra recarregar pra mim, vou jogar minhas kunai. Você precisa de quanto de chakra? Não, kunai aqui você já tem. Eu tô vendo as kunai aqui jogada. Não, mas eu não consigo, teleportar pra elas, porque eu não tenho chakra. Ah, então você perde com o chakra. A vida dele já vai passar a minha. Calma, deixa eu chegar em 10 aí que eu consigo voltar. 10 eu consigo voltar. Beleza, 10? 10 de chakra. Tá 7, tá 7. Caraca. Beleza, bora lá então. 1, 2, 3. Gastou de novo os 10, então. Ah, voltou. Aí voltou. Ah, sim. Então vai lá, continue. Ah, aí o cara me jogando. Aí não tem como. Ei, mano, esse case aí ele tem um esforço danado, hein. Se eu perder foi... Foi pela desvantagem aqui do... De novo esse jutsu. Nossa, de novo esse jutsu. Ah, caraca, eu ele me buga esse jutsu, ó. Beleza, foi. Aê, moleque. Boa, nice. O Crazy venceu. Não, eu soube usar a estratégia, porque eu era mais fraco no level, hein. Ó, eu não concordo porque eu tive que usar minhas kunai pra teleportar todo mundo, eu fiquei sem chakra e... Não, vocês vão ver no meu vídeo, eu entrei com 90 de chakra, tipo, metade do seu. Nossa. O real, hein, mano, o Nash, ele aqui antes do vídeo, galera, ele tava teleportando a gente. Ah, não, você não teleportou todo mundo, não, eu já tava lá em cima. Eu também subi sozinho. Ele levou eu, então... Cara, mas pensa pelo lado bom, você vai ter ainda a sua batalha contra o JM, cara, na repescagem. Então... É verdade, você pode recuperar. Mas então, agora vai ser quem, velho? Vai ser a repescagem já? Não, porque o Nash tá sem chakra, né? Então vai essa batalha e o Herbert. Ah, então vai ser eu e o Herbert. Então vambora, assim, a gente já então, tá vamos, aqui. Vamos, mano, agora já é minha vez. O primeiro vencedor aqui, cara, foi o Crazy, mano. Mas agora a luta é mais séria, velho. Agora o bagulho tá mais acirrado. Bom. Nossa. Pegou até em mim essa parada aqui. Péssimo, aí quer ver, Crazy? O cara acerta a gente também com o jutsu? Toma. Uhum. Não sei. Fala, briga de galo cego da miséria. Um é verde, outro cabra não aceita cego, nada. Macho. Claro, né? Tá com um negócio aqui. Ó, peguei. Nossa, agora peguei. Amassou. Nossa, agora peguei, tomou muito dano. Nossa, agora você vem. Agora você vai apanhar muito. Nossa mano, ruim que não dá pra mirar, velho. Nossa, você vai apanhar muito agora, não. Você vai apanhar muito, velho. Você vai apanhar muito agora. Nossa, já era. Nossa, se o ator não soltar o combo. Meu Deus. Nossa, vocês gostariam que eu fosse o narrador dessa luta aí, Sam? Então, eu gostaria. Pô, gostaria, vai. Então esse aqui, então. Nossa, agora você vai apanhar mais ainda. Agora você vai apanhar mais ainda. E vai finalizar. Vai finalizar. 27 de vida. Dois golpes. Eita, mano. Boa, cara, com 100%. Vem cá. Cadê? 2, 3, já era. Nossa, mano. Pegou que sem chakra tentando finalizar os dois. O Arthur, Sam foi o vencedor dessa batalha. Então, rapaziada, agora é o JM. A estratégia? Oi? Curtiram a estratégia? Ah, foi boa, Arthur. Uh-huh. Você tá maluco. Não, aquele jutsu da neva. É, velho, você não consegue me marcar, né, quando tá no jutsu da neva? Não consigo, mano. E é muito difícil te ver também. O pior é que eu consigo te marcar, entendeu? Eu consigo te marcar e eu consigo te ver. Nossa, mano, aquilo é muito roubado. A minha estratégia era usar isso aqui, ó. Calma aí, gente. Afasta aí quem vai lutar agora. Pensa? Tipo, mas se não tivesse os clones, velho, eu ia te pegar esse peso com o meu jutsu lá, só que não deu pra mirar ele por causa do... Então, da neve, deixa eu te contar a minha estratégia de início. Qual? Ah, ué, mas esse jutsu aí eu tenho também. O problema desse jutsu aí é que só pega até aqui, ó. Tá vendo aqui onde eu tô? Ele só pega até aqui. Se eu tiver aqui, já não pega. Mesmo batendo em meu fogo, não pega. Pois é, mó chato. E ele dá... Parada. Minha estratégia era o seguinte. Ele é quase insta-kill. Ó, minha estratégia era fazer os clones. Aí ia mandar os clones e você ia com eles. Aí minha estratégia é você levar a gente pro Kamui. Porque dá pra você levar todos de uma vez pro Kamui. Aí no caso iria ficar dois atrás, que tem como fazer isso. Você pensaria que um dos dois era eu. Aí depois quando você descobrisse, eu já estaria no Kamui, carregando o chakra. E quando você visse, eu usaria o meteoro, que no Kamui dá. Nossa. Aqui em Konoha não, entendeu? Ah, sim. Mas então, é o seguinte, dá pra... Os clones, eles não aparecem não, eu ia saber qual era o verdadeiro. Então. Não, pô. Os clones ficam todos igual do Arthur. Mas quando ele marca... Então, por isso que eu tava usando a névoa, entendeu? A névoa, né? Porque você não conseguiu marcar. Mas é porque eu não usei o Kamui, porque eu achei que você tinha falado que não valia. Não, mas valia, pô. Ah, não, aí você foi burro, hein? É, mas então, pode ir lá a próxima luta. A próxima luta vai ser quem? JM e o Nash. JM e o Nash? Uhum. Isso. Será que eu vou perder de novo? Ah, só o tempo poderá nos dizer. Oh, perder duas vezes é agora, muito. Agora eu tô carregado, agora se eu perder é porque eu sou ruim mesmo.
Mas de toda forma, Everest, nossa luta foi boa, mano. Nossa luta foi boa. Foi boa nada, vocês ficaram 10 anos só trocando ideia, apertando da novela. Janta. Sim, um O cara pediu pra eu tirar os clones e apoiou mesmo assim, velho. Mas eu já tava sem chakra, não vai. Então vai. Pô, alguém faz um favor, mano. Alguém mata meus clones ali, velho. Cadê seus clones? Olha os caras do Susano, tá lá em cima. Ué, por que você quer matar eles? Você tem vantagem com eles lá. É, deixa eles lá, pô. Então vai. Vamos tá fazendo a luta aí, hein. Você não tem vida extra com eles? Verdade. Faz a contagem, você vai fazer a contagem. Olha lá em cima, olha lá em cima. Tem dois caras assistindo lá. Olha os dois assistindo, mano. Os caras ali é tryhard, mano. Então, mas vai lá. Agora é o Nash contra o JM, velho. Pode começar? Pode. Bora lá. 3, 2, 1. Comecem. Vão. Ah, não, mano, olha os clones do Japão. Os clones. Deixa eu tirar. Esses clones foram meio inúteis, eles só pararam. Ô, fala nisso, JTM, qual é o seu clã? Eu sou Ryuga. Nossa, agora vai ser da hora, hein? O Ryuga contra o Namikaze, velho. Quem será que vai vencer? É, dois clãs diferentes, pô. Então, dois clãs diferentes. Bora lá. Ô, lembrando que vai ter a final ainda, hein? Vai ter a final. Ah, é verdade, tem a final. No caso, a final vai ser eu contra quem ganhar daí e o Crazy. Não, né? É 3 contra? Aham. Não vai ser 3 vencedores? São 3? Pode ser. A não ser que o Nash vença aqui. Porque se o Nash vencer, ele ganha a repescagem. Então ele não vai pra final, entendeu? Uhum. Eita, olha, gente. Nossa. Tá, Prelo, esse daí é o que? O Odama Rasenga? Não, esse é o Jutsu de Fogo. Nossa, que massa. Eu taquei no Senhor também, se eu gravava no Suzano. É, só que você errou também, né? É, eu errei também. Caraca, olha lá. Ó a briga de cena. Meu Deus, JTM. O melhor que o JTM é muito rápido, mano. Olha isso. Nossa! Ele entrou no chão. É uma topeira esse cara? Nossa. Ele entrou no chão, velho. Caraca. Não, e os clones seguindo, mano. Então, olha, ele tá ali, ó. Eita. Olha a vida do JTM. Cadê? Esses clones aí, ô, ué. A vida do JTM varrendo, mano. Nossa. Eu não tô vendo a vida dele, velho. Não. Eu tô vendo, tá com 46. Nossa, 46. Como é que esse clone tá me acertando aqui? Ué, sai do chão, né? Pega ele, eu não consigo sair do chão, velho. Boa. Nossa. 26, 11, eu buguei. 6, 1, menos, agora já tá na vida negativa. Tá matando os clones. Ué, eu não tô conseguindo sair do chão agora, buguei. É porque os clones estão em cima, eu acho. Mais estratégia. Acho que acabou, cara, acabou. Nossa, saiu, ele tá vivo. Nossa, caraca, menos que reviravolta, 11, mano. Menos 11 de nossa, vida. Que reviravolta, menos mano. 11. Que flash twist. Vai, JTM. Eu acredito, JTM. Acredita? Parou, acredito. Velho. Ah, agora já era. Acredito, mas não. Nossa. Então, errou o Nash, velho. Vai, JTM. Vai, JTM. Faz alguma coisa. Você riu, mano. Você subiu o chakra. Ele tá dando pra um morto, mano. Nossa. Os bichos não me defendem. Ele tá só pulando. É porque como ele tá com vida negativos, quando ele já não... Ah, vamos sim. Nossa, já era. Nossa, deu agora ruim. Você tem que correr, hein? Deu ruim, deu muito ruim. Peguem eles. Nossa, deu muito. Nossa. Caraca, agora você vai ter que correr muito, hein, JTM. Corre daí, velho. Nossa. Ô, velho, quem você acha que vai ganhar, mano? Ah, mano, eu acho que já tava descrito, né, velho? Então, eu também tô achando. Mas meu gravador travou, mano. Não, nossa. Sério? Steam abriu, Nossa, que saco, mano. Tenta gravar aí de novo. Mas, caraca, eu acho que aqui quem vai ganhar é o Nash mesmo, hein? Não tem como não, velho. A não ser que o JTM tenha feito muito roubado. Ele não para. Por exemplo, se você usar o rotação ali, você põe tudo de vez. Eu tava pensando, né? Só que o JTM tá com a estratégia bem ruinzinha. É porque ele tá sem chakra. Chakra pra usar. Então, é isso que eu ia dizer. Eu gastei tudo nos clones, só que os clones foi tudo de mentira. Que bom saber, cara. Então, o melhor é que ele tá, tipo, ele é um Ryuga que suga chakra e tá sem chakra. É porque nossa, se eu for no Nash... Nossa, eu já tô até vendo o que o Nash tá fazendo. Nossa, pior que... Ah, eu percebi já o que ele tá fazendo. Nossa, tô vendo já. Que maluco gênio, velho. Eu tô vendo aqui no chão. Nossa, interessante aí, né? Interessante. Ou já tem, quer dizer, nada não é isso, mas acho que já era pra você, hein, mano. Eu acho que já era não, porque ele já tá com 50 de chakra. Já, e real, hein, mano. Talvez ele consiga virar o jogo. Será? Não sei. Não, eu acho que não consegue não. Ih, olha lá, olha lá. Levou os clones, caraca, levou os clones. Caraca, beleza. Agora é mano a mano, agora é mano a mano. Fugiu. Ó, 8 gramas, é isso? Não, tá batendo na mão. Mas caraca. O Nash tá com full vida ainda, mano. Mas o estilo de luta dos Ryuga é muito apelão, velho. O Nash tá sem chakra? Tô sem chakra nenhum, o estilo dos Ryuga é muito apelão, mano. Nossa, o estilo chakra, de luta velho. Do Ryuga, velho. Então, ele bate muito rápido, mano. Ele é tipo rápido, o Bakugan ainda, velho. Ó, vai lá. Caraca, eu tô bem, mano. Ou seja, ninja. Todo mundo aqui perdeu, só quem não perdeu foi quem? Eu e o Crazy, velho. É... Então, não, mas não vai lá. Não tem recensão ainda não, tipo. Pra.
Eu não tenho outra chance, não? Não. Não, o Nash não teve outra chance. Porque o Nash foi pra repescagem, tá ligado? Porque o Nash foi pra repescagem contra você, né? Senão você não tinha com o que lutar. Ah, é, ué. Aí eu vou ficar... Ah, isso é injusto, hein? Não. Ué, o Ebert também só morreu uma vez. Torneio, pô. Tem repescagem e torneio. É, depois vai entrar eu e o Ebert pra ver quem fica em terceiro, sei lá. Não, o cara quer fazer a Batalha dos Humilhados, mano. Então, assim, velho. Quem, Batalha quem dos Humilhados. Quem vai ficar em primeiro vai ser eu ou o Crazy, e em segundo eu e o Crazy. Então, em terceiro, como o Nash já perdeu duas vezes, pode ser vocês dois. Tu e o Ebert lutando pra ver quem vai Ebert. Então, nós vai fazer a luta agora eu contra você, Senhor? Ou você quer ver o terceiro lugar primeiro? Melhor, né? Então, a gente deixa a final pro final, né? É. Então bora lá, mano, vamos lá. Ebert e JM, velho, a batalha então, de vocês eu tô agora. Sem chakra, sabe? Ih, verdade. Eu, então. eu acho que a batalha deveria ser dos três. Vem cá. Dos três? Pra terceiro, porque... Não, mas é porque, tipo, o Nash já perdeu duas vezes, mano. Duas. Perdi. Não, eu ganhei uma vez, uma. Ele perdeu duas vezes. Ah, real, né? Ele ganhou uma do JM. É, então, Chris, eu posso bater o chakra? Então, vamos fazer uma luta de três aqui, então, só pra ficar mais na linha. Não, pode ser dos três mesmo. Sobe aí, Nash, sobe aí. Ah, então, como o Nash e o JM estão sem chakra, então acho que pode ser assim mesmo. Eu tava roubando meu chakra aqui. É só pegar aí, pega essa merda aí, só arma com alguém. Já deixa a regra bem clara. Você não pode usar o Susano. Beleza. Ô JM, você quer agora, essa merrada aí pra roubar meu chakra, mano? Pode. Eu aceito, dropa aí. Pode, pode, hein? Pode, pode. Mas depois você devolve, beleza. Tá, agora que eu sei que eu posso usar meu Kamui, então tá beleza. Dá um pouco de chakra, Arthur. Agora que eu pensei, mano. Se o Weber tivesse usado qualquer jutsu em mim, qualquer jutsu de fogo, ele levava todos os contos de uma vez. Mas não. Não, mas eu tô tentando. Você não matou, hein? Nossa, foi mal. E esse um? Você subiu aqui de chakra 30? Ô, seu um. Oi. Eu sou level baixo, mano. Não uso o clone, por favor, velho. Não muita. Não, eu tô roubando aqui. Você que vai matar, vai matar. Eu sou 50, mano. Level baixo? Você é tipo 19 levels atrás de mim só. Então, cara, 19 levels é muita coisa, mano. Não, mas é clone, pô. Clone se derrota em 2 hits. Eita, desculpa aí. Matou o seu de novo. Então matou de novo. Tem só mais uma vida aí? Eu tenho mais uma vida aí? Tenho mais uma. Tá, beleza. Arthur, eu falo 3, você 2 e nós dois falamos um junto, vai. Porque eu tô com a impressão que tá todo mundo mirando em mim. 3. Começa. 2. 1. Valeu, juntos, vai lá, juntos aí. Beleza. Ó, nós começou bem já, hein? E aí? Ó, o JTM que ele gira. Ó, a estratégia do JTM, seus clones não dá, hein, Nash. Ih, o Ebert já levou todos os clones, mano. Caraca, o Nash começou muito mal. Nossa, velho. A luta tá muito da hora, velho. Tá pelo. Então, o Nash já perdeu tudo o chakra. Então tá da hora por quê? Porque é um Namikaze contra um Ryuga contra um Tira, velho. É literalmente a todos os clones aqui. Geral, então, focando. Só não tem, eu acho que o Rinnegan e o Nara aqui por enquanto. E também o do Kiba lá. Nossa, olha lá. Nossa! Olha o Nash, na cara. Eu tomei uma ali, mano, que eu fiquei até tonto. Os caras ainda estão assistindo ali em cima, hein. Nossa. Ai! Por lá. Caraca, ouch, mano. Ô, quem tá batendo ali? É o JM? É, o JM tava batendo. Pô, o Nash tá apanhando pra todo mundo e o JM tá apanhando também ali pro Ebert. Olha lá. Nossa, que luta louca. Rotação? Caraca. Ó, enquanto isso, tá os dois lutando ali, enquanto o JTM tá no rotação recuperando vida. Mano, o Ebert acho que vai ser o humilhado dos humilhados, velho. Eu também tô achando isso, hein, cara. O Ebert tá com 31 de vida, mano. Humilhado dos humilhados, vai, intenso. Vai, JTM, vamos pegar o Ebert depois nesse vida. Que isso, mano, os caras vão se juntar. Os caras tão fazendo timinha. Pior que o Ebert era o que mais tinha vantagem aqui, porque foi o único que não lutou antes. Ele lutou só na segunda rodada. Já o Nash, ele lutou duas vezes, e o JTM também. Não, se o Ebert matar os dois, eu arrumo uma web da brada pra ele. O Ebert foi pro Kamui. Olha, esperar uma fitinha, né, mano? Não vou dizer que não vale porque vale, né? Mas... Vale, né, mano? Você falando nisso, eu bati que vale. Agora os dois que se matem aí, filhos. Então, agora deixa os dois se matando, né? JTM e Nash, velho, vai lá. Então, a Arena Chunin virou lugar onde o filho chora e a mãe não vê. Então, exatamente, mano. Eu acho que quem vai perder aqui é o Ebert mesmo, hein? O estilo é que o JM é cego, mas o estilo de luta dele tem muita vantagem. Agora, a vantagem do Nash, mano, dá um ligue na vida dele, velho. Sim, ele tem muita vida, o Nash. Tem muita vida. Merda. Caraca, errou? Não, porque ele teleportou. Pô, agora o Nash é o único que tá usando de estratégia aqui pra vencer, sim, velho. Sim. O JM tá indo na porrada, só se garante na estratégia que não vai no soco. O Ebert também tá de boa, porque o Ebert ele foi pro Kamui recuperar a vida e tal. Então ele tava bolando estratégia lá. Agora o Nash tá jogando com o Nash pra todo lado, teleportando quando eu tô matando e tal. Então ele tá usando estratégia. Acho que o único que usou estratégia foi quem? Eu, o Crazy e o Nash. É. Nossa, 8 trigamas. Nossa, ele errou. Nossa, ele errou, velho. Oh, mas se pega a parte de tira, já era, 64 golpes. Olha lá, tá vendo o Nash usando a estratégia dele, ó. Ele portou lá pro outro lado. Vem. Eu ouvi um Kamui? Então, eu também tô ouvindo. É alguém usando um Kamui aqui.
Não, eu não, hein. Você tá voltando já, velho? Nossa, não, pegou. Não. Nossa, amassou, velho. Nossa, me senti o Obito agora. Me senti o Obito. Agora esse chute aí do JTM achei legal, hein? Da hora, da hora, da hora. Gostei bastante desse aí, pô. Por que ele não usou, né, na batalha dele contra o... Ó, tá usando chute ali também. Nossa! Deixa lento, deixa lento, deixa lento. Ah, mas pro Namikaze, né, é meio complicado usar chute desse. Ó, vai lá, vai lá. O Web realmente foi embora, velho. Não. Já acabou a batalha aí? Nada. Não, acabou não. Os caras estão lutando aqui ainda. Ó, já teve preparado o Rasengan, mano. Ó, o Rasengan. Nossa, se acerta. Não, já era. Não dá. Eu aqui, ó. Nossa, acertou. Não acertou. Nossa. Você acertou um 100 de vida. Mano, eu tô vendo o Ryuga tomando pau na porrada, mano. Nossa, agora a luta ali tá boa, hein. Tomei um golpe aqui, certeiro na cara. Largar de ser besta. Caraca, o bicho voltando, mano. Ah, mas ele tá com a soma errada, velho. Tá com a soma errada. Ah, não, mas eu usei Rasengan. Ele voltou no Rasengan. Eu desequipe isso aí agora, pô. Equipei. Agora, na hora, eu disse que o Abish não tinha estratégia, mas isso aí de ele voltar do Camus do nada, tacando o Rasengan na cara do Nash, foi legal, hein? Foi mesmo. Então, nossa, mano. Nossa senhora, mano. Agora o Nash tá muito ferrado, um velho. Estrago, mano. Então esse Rasengan do Evesh fez um estragaço no Nash, velho. Ó, bola de fogo. Nossa! Caraca, o Nash apareceu aqui na frente do nada. Ele desapareceu, mano. O Nash é muito ligeiro, velho. É o Hiroshin, mano. Kamikaze, mano. Então, bora lá. Ô, Crazy, já vai estudando aí pra gente ver nossa batalha, hein, cara. Não, nossa batalha seja lendária. Lendária? Oh. Eu acho que vai ser a lendária humilhação, né, cara? Evesh. Nossa, agora o Evesh tá sendo o carrasco do Nash aqui, hein. Nossa. Não, a luta tá disputada, pô, essa luta de 3. Mas ó, o Nash tá bugado. Não tô bugado, não. O Nash bugou. Você não tá bugado? Estratégia. Estratégia, tá. Eu não tenho o Kamui, mas eu tenho minha dimensão própria aqui, ó. Dimensão do Itanjiro. Aí você tem que choras. Eu tô dentro da arena. A dimensão do Bui. Então, não, você tá literalmente dentro da arena mesmo. Calma. Ô, JN, você tem algum jogo que você pode derrubar ele ali? Eu tô sem chakra. Então, você usa um bola de fogo já era. Mas eu tô sem chakra pra usar bola de fogo. Vai, só pra derrotar ele logo. Aí a gente faz nossa luta. Nossa, que ligeiro. Toma. Caraca, e o Evesh ali gastou de chakra toa de novo. Gastei chakra toa de novo, cara. Já nem tem. Nossa, mano. Pior que o Nash tá sem chakra, sem vida, sem nada, mano. Agora é só ele, o sonho e a esperança. É só estratégia agora. Ô, Crazy, sem dúvida que eu quero ver de você, mano. Quem que você acha que vai ganhar aí? Cara, por incrível que pareça, eu acho que o Herbert vai ganhar, mano. Eu acho que o JM, mano. JM tá indo bem. Ó, ele tá só assistindo ali no cantinho, tá vendo? Não, o JM, ele é o Ryuga que tá errando o PVP, mano. Olha lá. Então, tá vendo? Ele vai levar tudo errado. Aí sim, galera. Então, por enquanto, velho, já comente aí qual que vocês acham aqui que vai ganhar, mano. Qual dos três? E também comente entre eu e o Crazy. Qual vocês acham que vai ganhar também? Eu acho que eu, hein? Ah, mano. Eu também acho, né, velho? Eu tô nem aí. Isso aqui não vai acabar nunca. Eu acho que eu tô covarde. Essa luta aí tá tensa, hein? Mas, mano, qualquer um ali que usar qualquer jutsu, mano, nem que seja um Rasengan, já leva o Nash, mano. Ô, JTM, você não tem um Rasengan, não? Nossa, então, o Nash é ligeiro, mano. Ele tem chakra pra usar. Só não tá usando, não sei por quê. Eu sou vesgo, então. Eu sou um Ryuga mais vesgo que existe. Não, é o Ryuga que o Byakugan é desativado, tá ligado? O Byakugan não funciona. Não funciona. Nossa, ele tem que o Byakugan desativado mesmo, né? Cara, eu ativei o Sharingan, mano, e foi a pior coisa que eu fiz na minha vida. Ai, JM! Porra, eu ia finalizar ele! Que? Cadê o Nash? Nossa, ele tá bugado ali de novo. Mano, é uma coisa de estratégia, seu. Porque eu sou um gênio. Uma coisa atacada ali, ó, já era, tá ligado? Pior que eu tô me sentindo uma comentarista de futebol aqui. Eu com também, cara. Então, é que eu sou o Caio Ribeiro, tá ligado? E você... você não, é o Gustavo Villani. Calma aí, sim. Amizade, calma aí, cara. Sério. Relaxa. Você tem jutsu de longo alcance? Usa lá então, ué. Você é um gênio, cara. Você é um gênio. Não, nem tá falando isso daí pra fazer faz muito tempo. Caraca, olha já teve o que ele fez, mano. Pena que mas ele acertou. Uma pena que seu cara não, olha o JTM batendo no vento. O melhor que ele fez uma estratégia, tipo assim, enganar o Evesh, tipo, o Evesh joga um jutsu lá ele e errado, tal, tá ligado? Pra ele errar o jogo, negócio. Mano. Cara, o JTM, você é o cara mais cego que eu já vi na minha vida. O plano dele seria ótimo se ele não fosse vesgo. Então, mano. O pior é que se eu tivesse o Meteoro do Madara, eu conseguia matar vocês tudo de uma vez, hein? Pena que não dá pra usar em Konoha, velho. Esse é mesmo. Mas tu também ia, então, né? Não dava pra fugir aqui. Não, eu aprendi a counterar o Meteoro do Madara. Como? Não vou contar. Eu aprendi a não tomar hit kill. Olha só.
Aham, uhum, segredinho. Mas, mano, na moral, o Nash, vocês estão tudo fuvida. O Nash, ele tá sem vida e sem chakra, velho. Mas eu também tô sem chakra pra usar o Jutsu. Na minha opinião, o Nash é o que tá lutando melhor, cara. Então. Sem sombra agora, de dúvida. Agora você zicou, você viu ali o que aconteceu. Não, então, esse golpe não, não tá funcionando mais do que ia funcionar, cara. Então, o Ebert só sabe fugir, mano. Eu vou pra cima dele. Eu tô indo atrás do Nash, mano. O cara tá com medo, ele tá focando em mim. Vai, ó, você tá vendo, Chris? Você tá vendo? Não fala nada, não fala nada. Agora, já era. Nossa, que ligeiro, mano. Nash eliminado. Nash eliminado do nosso torneio. E foi o maior fracasso. E, mano, o carrasco do Nash. O carrasco do Nash foi o Ebert, mano. Esses dois Rasengas do. Obrigado, Ebert. Tamo junto. O primeiro Rasengan do Ebert já quebrou ele. E agora esse segundo aí foi pra finalizar. Não, mas ele foi ligeiro de ficar de longe e usar o Rasengan. É verdade, esperou o Nash ficar de costa, batendo no JTM, pra depois ele chegar e usar o Rasengan. Agora é a briga dos cegos, mano, né? Agora é Hyuga contra o Tira, mano. Hyuga contra o Tira. Façam seus apostas. Vocês, eu também tô bugado aqui andando parado? É, pra mim também tá. Nossa, que bizarro, mano. Ele tá andando de skate, pô. Ele tá patinando na arena, literalmente, mano. Mas o JTM é muito... O JM é muito vesgo! Pô, verdade, mano. Ai, velho, eu travei, deu ruim. Aí, voltou. Ai. Nossa, só porque eu falei. Caraca, já voltou tomando, né? Vocês têm noção que a batalha de vocês tá mais de 20 minutos? Então, literalmente. Você não quer declarar um empate aí, não? Não. Empate técnico, tá ligado? Empate técnico, caramba, velho. Eu vou acertar ele. Só deixa ele dar uma brecha. Uma brecha? Lá, né? Ele tava com 40 de vida e você não matou. Cara, ele tá dando uma brecha desde o início. Desde a minha luta contra ele, ele tá dando brecha, mano. Pois é, mano. Você não tem nenhum justério assim, não? Só aquele de pedra mesmo? É. O resto é só se ele acertar. Tipo, não, porque até mexeu em o filme. O Clone das Sombras, que você fez. Você sabe mexer o filme. Depois seus. Não, exatamente, você já mexeu em um filme aqui, mano. Nossa, valeu, velho. Você já me deu o título aí, né? Você já tem meu título, já. Então, mano, você mexeu em um filme, né, cara? Shinobi era exame Shunin. Beleza, tem esse jutsu aí também, né? Que é inútil. O Ebert foi inteligente, hein? Se esse rotação acaba antes do Rasengan... Tomou. Nossa! Não deu, o Rasengan bugou. Nossa. Quase, velho. Agora você viu, o Ebert foi inteligente, né? Eu vi. Eu fui mais, agora... que eu pulei. Não, mas se ia tomar. O Rasengan só acabou primeiro. Então, se ia tomar, se o Rasengan não tivesse acabado, se ia eu tomar. Eu sei. Por isso que eu usei o jutsu pra ele poder vir. Mas essa batalha aí tá difícil, hein? Você não quer que eu dê uma ajuda aí, não? Não, vamos declarar o empate mesmo, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Ó, mas vê com quem tá com menos vida. Aí quem tiver deixa eu ver. Ebert 133 e JM... JM tá com menos vida. JM tá com mais. Então, mesmo assim, esse daqui, né? Não, mas também o JTM tem mais vida. A não ser se fazer a luta sem, vida, tipo, sem correr, tá ligado? Mas o JTM, essa parte de vida não vai dar, porque o JTM tem mais vida mesmo, tipo, em status. Então, pois é. Então, declara de empate? Declara empate. Beleza. Então a segunda luta aqui, no caso dos fracassados, foi dada empate. Então tá assim, no momento da tabela, galera. Nash eliminado sem vencer. Na verdade, só venceu uma. Mas no caso, precisaria vencer no mínimo duas pra ser considerado bom. O Nash... é pra prática, é mais gente fracassada, tá ligado? Agora beleza. Eu tenho uma pergunta. Por que o Nash não usou isso aí durante o torneio? Então. Então eu tô perguntando isso aí agora, esse Azinshuriken aí, porque você não usou no torneio aí, mano. Ele é muito lento, não dá pra lançar ele, dá pra fugir muito fácil dele. Sim. Ah, sim, não, hein, mano, se você usasse nas costas, como o Ebert ficou usando o Rasengan em você, eu acho que dava. Então. Mas então, mano, o Ebert, ele matou o Nash e tal, então ele acabou ficando na frente do Nash e o JTM também. Então vocês ficaram empatados em terceiro lugar, o Nash em último, e agora vai ser a final entre eu e o Crazy. Quem ganhar fica em primeiro e quem perder fica em segundo, mano. Então, vamos. O bom é que você tá falando aí, olha o que, que tá acontecendo aqui. Seu, estamos de volta, seu. Acho que a nossa rivalidade tá crescendo cada vez mais, hein? Jornada, agora a Shinobi era. Então, né, mano? Então, guerras, né, velho? Mas então, você já tá pronto? Eu tô pronto. Vocês estão prontos? Vamos começar aí, então. Tá, deixa eles começarem. Vai lá, 3, 2... Eu tô torcendo pro Arthur. Tá torcendo pra mim? Eu vou torcendo pro Chris. Que fofinho. Nossa, já começou tomando. Nossa senhora, já era pra ser um da arena, tá ligado? Não, mas ele já voltou. Ó, já começou tomando muito. Ah, mas não adianta você usar esse Genjutsu aí em mim, sendo que meus cones estão atrás de você. Não adianta nada fazer isso. Vai ficar fugindo à toa ali. Já era. Não tem como. Essa é a luta mais difícil. Não tem como, porque os clones é muito apelão, velho. Se a luta de vocês demorou tanto assim,
Nossa, a minha foi muito rápido. Foi uma luta. A minha não durou. Mas olha isso, não dá, ó. Olha foi pra finalizar. Não dá. Inevitável. Olha aqui. Não, não mas dá. Mas o juiz multiclone das sombras é muito apelado. Não dá. Os caras ainda fora que eles ficam fazendo spawn kill, mano. É impossível levar. Não, mas você quer ir outra pra cima? Não, eu quero. Então. Sem o clone, eu quero. A Maria, né, velho? Sem os clones, então? Sim. Ah, então próximo torneio que a gente pode fazer, a gente pode anular os clones e o Suzano. Não dá, velho. Eles me fez hit kill, velho. Mas acho que até lá. Não. Se tu morre hit kill, por conta que você tomou um Rasengan primeiro. Não, mas ele fica deitado de qualquer jeito em cima de mim, velho. Não, mas é porque você tinha morrido. Tá. Alguém me finaliza aqui, rapidão. Beleza. Aí. Mas aí você também tem que voltar? Você tá com quantas vidas aí? Quantas bolinhas? Eu tô com duas. Duas? Aham. Uhum. Ah, beleza. Então finaliza aí. Mano, o JM errou. Eu na frente dele. Meu Deus, mano, deixa eu finalizar tudo. Não, ele errou eu na frente dele, mano. Deu isso aí, mano. Tá vendo? Já era. Beleza. Finalizou. Pô, agora sem os clones, né? Sem os clones. Mas você tem noção que o JM errou com eu na frente dele? Então, eu vi isso aí, é mano. É o Jutsu que tá bugado, velho. O Jutsu tá bugado, tio. Beleza. Pode começar já? Calma aí. Pronto. Calma, eu tô sem chakra, mas... E sem vida também, né? Eu tô sem os dois. Não, eu também tô sem chakra, mas esse é o negócio pra você ter perdido, né? Não. Eu ainda tô sendo bonzinho, te dá uma chance? Então vamos então, meu mano. Então bora lá. 3, 2, 1, sai da frente, eu tenho. Começou, bora. Beleza, então. Vamos. Já tô vendo o Rasengan. Ah, tá vendo, mas não sabe de onde vai vir, né? Tomou. Nossa. Então. Errei por muito pouco, hein, mano. Errei por muito, muito pouco. Você não tem noção, tipo, muito pouco. Tomar ou não tomei? Então, você não tomou. Mas foi por pouco. Ô, mas só uma dúvida. Se ganhar aqui, vai estar valendo? Então, vai, né? Você quis ir pra chincha. Ah, tá. Não, beleza. Só queria confirmar mesmo. Ó, aproveita aqui a neblina e aproveita e fica carregando o chakra por enquanto isso, mano. Meu chakra todo se foi, mano. Foi mesmo. É, beleza. Toma. Nossa! Dorme aí. Ligeiro demais, eu ia fazer isso. Então dorme. Já era. Toma. Nossa, seu... O chakra não, acabou, não mas dá, já recupera. Tá agora no combo já. No combo. Ixi. No combo, vem cá, não foge não. Toma. Nossa, você não vai fugir agora, velho. Você não vai fugir agora que eu te botei no combo. Beleza. Agora meu chakra acabou. Então, e eu buguei. Você ainda tá no, você ainda tá no genjutsu? Não, eu buguei. Eu tô fora do genjutsu, mas não tô conseguindo andar. Ah, beleza. Desbuguei. Beleza. Agora eu vou ter que fugir porque eu tenho certeza que você tá vindo atrás de mim com o genjutsu também. Não tô não, meu genjutsu eu gastei à toa. Ah, gastou à toa. Tô vendo aí o seu gastar à toa, mano. Tá, tô vendo aí. Cadê o seu? Olha pra cima. Ué? Ah, eu buguei em cima? Bugou. Nossa, tá perfeito dormindo. Então. Perfeito então, mano. Perfeito demais. Pegou o Nest. Eu sei. Ficou parado aí, velho. Eu vi você errando o genjutsu aí, mano. É, acordei. Eu tomei um de dano, mano. Nossa, não tomei um de dano, você tem noção, velho. Não tomei um de dano. Cadê? Você tá vindo? Vem, usa esse Rasengan. Ah, pior que eu tô sem chakra. Nossa. Tô sem chakra pra usar o que eu queria. E o meu acabou. Errou, Rasengan? O meu acabou, Acabou? Ah, perfeito então, mano. Agora chega aqui. Não tô nem aí. Vamos na mão. Não vou na mão, não. Só porque seu chakra acabou. Eu chego, de volta. Errando que eu vou na mão só porque seu chakra acabou. Nossa, chakra tá praticamente igual. Não, igual? Eu tô com 50 de chakra, você tá com 10, mano. Você quer dizer que tá igual ainda? Ah, agora tamo aqui, ó. Ah, mano, por um segundo, velho, você não tomou. Tipo, por um segundo mesmo, calma aí. A vida dos dois tá quase igual. Não, a vida é uma coisa, chakra é outra. Toma. Nossa, errei de novo, velho. Ele tá me batendo antes. Calma aí. Beleza. Vem pra cá agora. Toma. Nossa, mano, não dá. Ô, você tá me marcando? Eu tô. Ah, beleza, então agora você não vai conseguir mais me marcar, não. Tá bom. Valeu. Eu não me mata não, que eu tô na última vida. Você consegue me marcar ainda, tá? Você consegue me marcar ainda? Não. É, então tá vindo no X, né? Então toma aqui, ó. Nossa, velho, agora no PVP eu acreditar. Não tem problema. Tá bom, hein? Você tá comendo PVP. Ninguém consegue matar ninguém. Não, mas a luta tá da hora, velho. Não, tá muito louca, a nossa luta tá da hora. Tá muito louca, não consigo ver nada. Aí o problema já não é nosso, né? É. Eu vi. Então, ó, calma aí, eu vou ter que esperar um pouquinho pra recarregar um pouco meu chakra, velho. Tô com um pouco de chakra, mano. Ó, eu não consigo fazer nada com chakra, agora chega aqui, ó. Não consigo fazer nada, então você vem. Toma, vem. Eu vou pra onde? Nossa, agora por pouquinho não acerta, hein? Ah, pulou na frente, sério que você pulou na frente? Ah, nossa, agora você vai pra isso. Nossa, agora você vai pra frente. Vai, finaliza ele agora, que agora. Ele pulou na frente, nossa, agora você merece, né? Não tem mais saída, Crazy. Agora eu mereço. Ah, você 1 com 84 de vida, Crazy com 46 e Crazy fugindo, mano. Mano, o Crazy tava com 130 de vida, mano. O Rasengan finaliza o C1. E o Rasengan finaliza o Crazy. Também. Disputa tá como? Ah, mas é, o problema é que nenhum dos dois tem chakra, né? É.
podcast. Não, exatamente. Pra você, pra usar o Rasengan, Crazy, né? Tá quase pro Rasengan, né, mano? Nossa, que injusto chato, mano. Nossa, agora eu tô aí. Nossa, é agora que o Seiwan é finalizado. Agora eu tô aí, agora eu tô aí. Agora eu tô aí muito. É agora que o Seiwan é finalizado, mano. Ô, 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 quem foi com o Jujutsu? Não, não é eu. Crazy, não. Eu nem tenho esse Jujutsu. Ô, ô, alguém te criou aí, hein? Ou foi o JM, JM. Não tem nada não. Pô, Nesh, buguei aqui. Nossa, buguei. Atrapalhando gravar a partida. Opa, opa, opa. Buguei legal agora, hein, mano. Buguei legalzinho. Aproveita, aproveita do bug, aproveita do bug. Pode começar a contar aqui. Ah, voltei já, voltei. Voltou. Oi, os clones ali, mano. De quem é? Ah, só não onde o senhor voltou, mano. Voltou lá do outro lado. Do Nesh, eu matei os clones. Ele saiu do mesmo lado, só que você não veio correndo. Então, saiu do mesmo lado, só que você não veio. O único problema é que não pode usar clone, mano. Não, parei de interferir na luta, pelo amor de Deus. Gente, para de colocar clone, pelo amor de Deus. Calma aí, calma aí, calma aí. Pronto. Nossa, pronto. Já era, mano. Pronto. Caraca. Ah, aí, moleque. Acabou. Não, não, vamos fazer assim então, Arthur. Você ganhou uma, mano. E eu ganhei uma. Eu acho que você tá mais forte do que eu pra ser Chunin. Então, que tal os dois virar Chunin, tá ligado? Então, ó, eu vou te dar duas opções. A gente pode fazer outra batalha, tipo, pra finalizar. Se bem que, ó, mano, nossa, pior que meu jutsu ali da névoa dá pra ver de longeão, mano. É, a gente pode fazer isso aí. Uma batalha pra finalizar, ou os dois viram Chunin, mano, então, que você acha? Os dois viram Chunin, Os dois viram Chunin? Então, Arthur, aí vai ser, só então. Começa a corrida pra ver quem vira Chunin primeiro, cara. Ah, pode ser, então. Não, mas a nossa então. Batalha eu foi boa. Todas as batalhas aqui foi boa. Nós estamos todos de parabéns por ter feito isso daqui. Eu vou dizer pra vocês, mano. Eu só perdi porque meus clones aí eu não posso usar, né? Basicamente, meus clones é meu trunfo. Eu não posso usar e acaba. Os clones é pra... Não dá, eles fazem hit kill, spawn kill. Eles bugam te dar vida. Não, não, vocês tudo. Não sabem... Ó, calma aí. Eu vou subir aqui. Deixa eu tentar subir. Vocês não sabem lidar com os clones. Porque os clones, você pode derrotar ele com hit kill também, mano. Um sim, jutsu, um jutsu basta. Mas e o tempo de dar o jutsu? Eles dão tempo? Eles correm mais do que o Papaléguas? Verdade, mano. Pô, até a gente fazer o selo de mão, não dá pra... Se eu não fosse vesgo, eu teria ganhado, velho. Não, o JM ganhou o prêmio do cara que mais errou o poder. Mas então, galera, basicamente é isso, tá? Eu e o Crazy aqui acabamos empatando, né, mano? Se bem que eu tava nós dois tava sem chakra, né? Se a gente nós não tivesse sem chakra, a gente conseguiu usar muito mais coisa. E também... Nossa, aí, né? Por só, que só você fez isso, velho? Cara? Eu tava sofrendo pra caramba com isso aí, mano. Nossa, eu tava só filmando você terminando o vídeo. Toda hora você faz isso comigo, mano. Então toma aí também. Mas bom, galera, basicamente é isso, tá? Eu espero que vocês tenham curtido o Exame Chunin. Foi mais um episódio especial mesmo aqui pra vocês, tá, galera? Então, se quiser mais episódios, velho, já deixa o like. Se quiser mais eventos como esse aqui também, já comenta aí, tá, cara? Mas é isso. Eu e o Crazy viram Chunin aqui. O Nesh foi o perdedor absoluto. E o Ebert e o JM ficaram em terceiro, beleza? Então, eu quero basicamente é isso. Um Vai dormir. Fui. Tchau.